Fala pessoal, ó, a gente continua aqui no sertão da Bahia, Coronel Jonsá, mostrando mais uma dessas riquezas aqui, ó, do Nordeste. Ó, só encontra aqui, ó. Essa aqui, ó, Alguém conhece? o imbu, que é fruto aqui do Nordeste. Já estou comendo um já. Uma delícia. Pena que tem pouco, né? O imbuzeiro tá. Quem já Tá? acabou, já safra de Ó, imbu, já ô, acabou. dona Maria. Aqui, mãe, ó, tem E mais um imbu aqui, ó. isso aqui acha lá em São Paulo? Não. Não acha? Certeza? Aqui, mãe, ó. Lá só tem pé de cana. Não sei não, sei que eu não gostei desse Ali, trem ó. não. Ei, Mas essa aí gosta. Aonde, né, vai? Ué, tá parecendo Noé com a coisa aí, ó. Vai bater o cajado, vai abrir o mar. Olha de lado que tubarão. Deus é mais. Então, a gente. Pé de imbu. Esse aqui tá fraco, né? Vai lá no outro pra ver se tem mais. Olha lá. Vai, Noé. Bora, mano, ali. Vamos de lá, vamos. Vamos buscar embu quando tá acabando de embugar. Ah, esse dia tava cheio de embu aí, e a turma já catou. Nossa, quem catou? Uma pedra do urubu lá. E onde você vai com esse pau na mão aí? Estamos perdidos no meio da... Aí ó, chegamos no outro embuzeiro aqui. Esse aqui tem? Não? Tá acabando? Mas quem acabou? Fabiana, como que chama o nome disso aqui? Como que é o nome aqui? Catinga? Ah, catinga. Então você tá no lugar certo aí, dona Maria. Tá com a catinga, não tomou banho ainda. Tá vencida a catinga. Dá um tchau aqui pros nossos fãs. Não é assim, tem que falar, né? Tchau pros nossos fãs. Tome imbu. Olha que eu vou entender outra coisa, hein?